resumo neste segmento está chegando a vocês por cortesia da Toyota. De volta a Libertadores, depois de 10 anos, o São Paulo não consegue driblar a ansiedade no início do jogo. A falha de marcação da defesa permite a cabeçada de Silva. Rogério mostra segurança. Minutos depois, o goleiro mostra pontaria. Ele cobra uma falta e faz o 29º gol de sua carreira. 1 a 0 São Paulo. O momento é de esfriar os peruanos, mas a reação deles é quase imediata. Cruzado cobra a falta da direita e Viltes de cabeça, desta vez vence Rogério. Tudo igual, 1 a 1. Muito marcado, Luiz Fabiano tem poucas chances. E quando ela vem, parece que não é o dia dele. Farfán, o artilheiro peruano, também não está inspirado, desperdiça ótima chance. Mas Luiz Fabiano não desiste e é decisivo no gol da vitória. Numa cabeçada, o atacante exige difícil defesa do goleiro Butrón, que dá rebote. Muito bem aproveitado por Fabão. 2 a 1. E só não acontece o terceiro gol porque realmente Luiz Fabiano não está em noite iluminada. Foi um gol incrível que eu perdi hoje. Mas realmente eu acho que não era meu dia hoje. Os jogadores sabem que o São Paulo não fez uma boa apresentação. Luiz Fabiano tem certeza que não costuma perder gols como o que perdeu aqui hoje. Agora é relaxar depois dessa vitória. Fora de casa para nós foi muito importante. Sabíamos que ia ser muito difícil jogar aqui.